Galerinha, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo, galera. Hoje eu estou na frente da casa do velho Fernando. Olha a casa, viram aí o terreno? Enorme! O velho Fernando comprou uma casa, galera. Última vez que eu gravei com ele num imóvel, né? Que a gente já gravou o velho Fernando mudando duas vezes. A gente gravou apartamentos juntos. E agora a gente vai gravar a casa dele. Olha só o tamanho dessa driveway. Quantos carros cabem aqui? Tem até um córrego passando no meio do terreno do velho. Olha só. Daqui a pouco a gente vai entrar e gravar a casa por dentro. Ele convidou a galera. O primeiro churrasco, eu acho que ele mudou alguns meses, dois meses. E ele disse assim: DB, vamos juntar a galera lá em casa e fazer o primeiro churrasco. Véi, mudasse quando? Fazem dois meses. Dois meses, né? Dois meses. Recente. É você que corta essa grama aí? Não, foi minha primeira vez. Não é assim o troço de bicho. Tem que ter cabeça. Aquele tratorzinho, né? Mas você tem que ter o equipamento e tem que ter tempo. E olha o que esse rapaz tá fazendo aqui. O que você tá mexendo aí, meu irmão? Caipirinha, né? Ih, botaram ele. É o barman, ele gosta. Ah, não. E já trouxe os seus equipamentos? Trouxe não, já tô vazando desse serviço, filho. Quem quiser caipirinha, aproveita que o Douglas tá em pé depois disso. Aproveita aí o Douglas. Faz mais quatro pra deixar aí na mesa. Aproveita que o Douglas tá de pé. Que é isso, rapaz? Deixa você. Não, lava. Onde que é o banheiro pra eu lavar minha mão? Não, precisa não, vem mais cinco aí. Aí, galera, o proprietário aí que vocês já conhecem há muito tempo. Tudo bem? Olha só, essa é a casa. O limite dela é ali, daquela cerca. É. Branca. Ali, até aquela caminhonete branca lá. Até a caminhonete branca que tem ali. Em metros. Ah, é, meu Deus. 50 de frente. Ah, tem mais, né? É. Por aí, né? Daí pra mais, né? Aí aqui fora passa um córrego e aqui tem uma casa. É, uma garagem. O córrego corta ali, ele vem lá de cima, tá vendo? Aham, tô vendo ali. Ele passa no vizinho, ele corta aqui e vai embora pra baixo lá. Pô, é muito grande sua casa, muito grande. Aqui é ali uma garagem, Fernando? Uma garagem. Dá dois carros ali? Tem dois andares ali para dois carros. Ali era uma oficina do ex-proprietário, que ele tinha um curso. Ele dava um curso para quem está indo para construção. Não. Aqui é um camping. Aqui para quem quer aprender a acampar, galera. Ele dava curso para quem queria ir para construção. Sim. Então era. Ele usava ali como oficina dele, né? Que cabe uma oficina ali, né? Isso. E ali é aquele shedzinho para guardar material. Ele usava para guardar material de grama, né? Porque tem um gramado enorme. É, tem bastante. Quantos quartos? São três quartos. Aqui embaixo tem um apartamento, né, bebê? Aham, grande. Você né? Tem a garagem para dois carros aqui e depois da garagem são. Aqui é a entrada, cabe dois carros. São os apartamentos. Então aqui você teria quatro carros no mínimo aqui coberto. Sim. Quatro carros cobertos. Quatro carros cobertos. E mais um ali que fica ali fora, onde está a caminhonete ali do Daniel. É uma vaga também. É uma vaga. E olha só, galera. Porque ali eu paro o caminhão quando eu venho com o caminhão. Sim, quando você vem com o caminhão, fica aí. Paro ali. É muito grande. É um terreno. Aquilo ali é maçã. Aí deixa eu virar. Aqui você vem aqui, ó. Vamos aqui. Ah, porque não é. Vixe, ainda tem muita coisa, Fernando. Isso aqui é nosso. Meu Deus. Aqui, isso aí não chama. Riozinho, né? Olha as maçãs no riozinho, olha que tem uma maçã. Olha aqui, um córrego. Olha o pé de maçã. Fernando, será que enche aqui no inverno? Vamos testar, né? Vocês viram que choveu, ele subiu até a metade aqui. Sério? É, mas já teve uma outra chuva que ele subiu um pouco mais. Oh.
E é muito grande. Aqui tem um pé de maçã, outro, são dois aqui. É. E o terreno aqui, ele vai até naquela outra grade ali. Pera aí. Esse... É, maçã demais no chão, olha aí, realmente faz lama, viu? Ele, hoje ele veio cortar a grama aqui e ele passou com o trator em cima, né? Por isso tá cheirando. É, aqui é a cerca do vizinho. Aqui é a cerca do vizinho, ele vai até aquela grade ali, ó. Certo, essa cerca do vizinho aqui. Essa pontezinha aqui, isso aqui é tudo nosso. Até aquela outra grade ali? Aquela grade, ó. Então o terreno dá pra outra rua, Fernando? É, ele dá pra outra rua. Ele vara. Tem parte... duas ruas. É, tem a Lawrence, que é da frente. Sim. E a de trás, que é a Water. Que é a... Porra, que massa. Aqui é uma. É um. Macieira. Macieira, ali é outra. Outra macieira, só que verde. Verde, maçã verde ali. Essa aqui é vermelhinha. Esse cara tem um poço? Esse cara aqui tem um poço de gasolina aqui pertinho. É? Ali é um poço? Não. Não, ali é pra, é, pra fazer. Um fire pit. É, um fire pit. Vamos lá, vamos entrar aqui. Aí aqui é a shed que ele tava falando, galera. Uhum. Que ele guarda coisas de... Pra jardim. Ajeitar o jardim. Muito grande, cara, a sua casa. Nosso portãozinho. Aqui na realidade, essa, tá vendo essa cerca aqui? O terreno vai até aquela casa. Esse miolo aqui é nosso também. Então, o seu terreno aqui para nessa cerca branca? Não, não para. Ele vai até aquela casa ali. Porque o cara trancou aqui e deixou essa faixa aqui. Isso aqui era tudo de uma família só, eles eram tudo parentes. Ah, ok. Então não tinha essas cercas brancas aqui. Isso aqui era um gramadão gigante. Tá vendo as casas? As casas são tudo em volta, tá vendo? Tô vendo. Tem um buraco aqui no meio. Esse buraco aqui no meio, é, quando o irmão... Esses dois aqui eram irmãos. Meu vizinho ali era irmão daqui. O irmão dele vendeu a casa com outra pessoa e eu comprei dessa outra pessoa. Quando o irmão dele vendeu, Debê, ele cercou tudo. Ah, entendi. Aí acabou com a graça do, dos parentes. Vamos lá, vamos mostrar a sua casa por dentro? Porque senão vai ficar uma hora de vídeo só externo. Que é muito grande, galera. Aí aqui é a área de lazer, ele colocou uma piscina. Quer começar por onde? Por baixo ou por cima? Onde você quiser. Vamos por baixo. Vamos lá, vamos entrar na casa do Fernando. O café! Chegou o café, vamos já. Vou fechar aqui. Garagem para dois carros. Bem espaçoso mesmo, olha aí. Muita coisa para arrumar, porque a gente mudou aí, né? Tá correndo de caminhonete. Dois meses que tá aqui? Dois meses que eu tô aqui. É, ia correr de caminhonete. Dois meses só no fim de semana, né? Porque durante a semana eu tô no caminhão, então. Tá no caminhão. Aqui dá a saída ali pra... As duas portas que estavam lá fora. Agora aqui é um... Como se fosse um apartamento, bebê. Aqui embaixo. Aqui isso aqui é um banheiro. Um banheiro completo aqui. Que é um banheiro completo. É, eu vi, eu já vim aqui. É o banheiro, aqui é um, chuveiro. Aqui é um closet. O Harry Potter. É o quê? Um Harry Potter. É um... Tipo um Harry Potter, né? Aham. Legal que você guarda um monte de coisa que você não usa aí muito, né? Você guarda. Olha, perguntei pra você sobre isso aqui a semana passada, não foi? Tá lá a minha cadeirinha. É, isso aqui é a cadeira que ele e o volante que ele usa pra jogar videogame. Pra jogar videogame. Passa a semana dirigindo uma carreta, chega no sábado e domingo, vai pra jogar carreta online. Aqui é a lavanderia. Lavanderia. Aqui é a lavanderia. É um basement, né? Você sabe que aqui é importante, né? É muito importante numa casa, bem espaçoso mesmo. É, precisa arrumar essas fios, tá vendo? Essas coisas aqui. Esse negócio é de americano, né, bicho? Joga isso. O cara joga. Brasileiro gosta de organizar, né? A gente gosta da coisa arrumada, né, Debê? É. Mas aqui é pré-finalizado, né, Cid? É, é pré-finalizado. Aqui é um lugar que é um espaço grande, que está mal ocupado, porque tem um tanque de óleo. Ah, o aquecimento aqui é óleo. É óleo. E aqui é aquela parte do ar-condicionado, de gás, né? De... Sim, entendi. Mas olha o espaço que tem aqui, tem... muito mal usado, né? É, um espaço muito grande. Eu vi aqui que aqui tem uma cama. Agora aqui já é um quarto. É. Você pode fazer aqui o que a gente quer fazer, né, Debê? Você quer transformar isso aqui ou num espaço de negócio, pra gente mesmo, né? Ou num apartamento. É, um apartamento que dá e dá ali sai lá pra piscina. Porque de aqui novo. Tem uma saída independente, né, cara? A saída é independente. E a entrada também é pelo lado da casa aqui, totalmente independente. Totalmente independente. Muito espaçoso aqui.
Foi um beijo. Aí que me dava pra onde a gente tava com a piscina. Aham. Então vamos voltando por aqui. O cara fez aqui tudo em pallet, madeira de pallet, né? Uhum. Aí aqui sobe pra casa. Aqui é a entrada. A entrada principal. A entrada principal que dá pra aquele jardim da frente. Sim. Onde a gente tava lá, quando começou a conversar, gravar o vídeo. Aqui é onde começou a gravar o vídeo. Yeah. Entrada aqui. Entrada principal. Aqui é a entrada principal, galera. A gente começou a gravar ali. Tá ali, minha menina. Uau! Essa planta dessa casa foi uma planta igual de uma casa que a gente aplicou lá em Winchester, só que não passou. Verdade? Não passou. Aí aqui é um closet. Né, pra guardar as casacos. Bagunça, né? Coisa de inverno, né? Uhum. Aqui é a sala, tem lareira. Lareira funciona? Funciona. Sério? Oh. Oh, coisa bacana. Lareira original. Então, a lenha fica lá daquele lado, perto da garagem que a gente foi, lá daquela outra garagem que a gente guarda a lenha. Ali tem um teto solar, bem espaçosa mesmo, cara. Aqui. Muito grande. E agora nós estamos loucos para ver o inverno com a lareira, né? Uhum. Sala de jantar. Aqui tem uma sala de jantar, a cozinha tá. Cozinha grande. Cozinha tá. A geladeira a gente comprou. Porque tinha uma geladeira aqui, mas tava. Era pequena. Aí nós tivemos que comprar. Aqui é um solário. Um, né? Solário. Ô, oh, cara. Solário. Aqui. Espacinho do café, cara. É, espacinho do café, aqui é uma varandinha. Que... Aquelas mesinhas que estão lá embaixo a gente põe aqui, né? Uhum. Aquela mesinha preta que tá ali, essa cadeira preta, tudo a gente põe aqui. Ah, galera. Olha o limite aqui dele. Isso tudo, essa cerca aqui não existia, Debê. Então todas essas casas que você está vendo aqui eram dessa mesma família, então eles dividiam, eles conviviam nesse gramadão aqui, uhum. Entendeu? Aí a gente põe aquelas cadeirinhas aqui em cima, que é gostoso ficar sentado aqui. Muito, muito gostoso mesmo. É uma vista gostosa, né? Você não tem um prédio na frente, né, Debê? Eu tô, é. Não tem um, né? Você já colocou câmeras? Eu já tenho câmera, Debê. Já tem as câmeras. Tem... É, eu comprei umas câmeras dessa daqui, tem ó. Câmera pra tudo quanto é lado aí. É, eu tenho uma lá, tem um 4 lá em casa, mas não tá instalado ainda não. Funciona bem, viu? É. Porque eu. Agora vou... isso aqui nós precisamos arrumar, né? Que é essa parte aqui de. Isso aqui nós precisamos reformar. É. Não, mas aí você vai ter. Não, mas eu vou. 30 anos. 30 anos pra mexer, Debê. Pra ir mexer devagarinho, né? É porque tem pra pagar a casa, 30 anos. É, ô, coisa boa, cara. Satisfeito demais com vocês, bicho. Graças muito a Deus. Muito show de bola. Fernando, eu sei que tem muita gente olhando aqui pra você. Quantos anos você chegou aqui? Cheguei com 51 anos aqui. 51 anos. É. Aliás, anos atrás? Eu cheguei em 2017. 2017 eu já tinha... Eu cheguei dali um mês, eu fiz 52. 52. É. 2017. Se vocês estão pensando que é só a casa, não. Ele já formou uma filha na universidade. Graças a Deus, missão número um cumprida. A minha vai quinta-feira, me arrepiei todinho. Vai, é isso aí, cara. Uma hora chega, o olha, importante é que ela foi. Tá vendo? Não é só a casa. Não. E etapas. A casa é uma consequência de. Foi no momento que a gente decidiu que a gente não vai mais voltar pro Brasil. Uhum. O Brasil para nós agora é para visitar. Eu tenho muita saudade. Nossa, qualidade de vida que a gente tem no Brasil, acho que. É. Que é muito trabalho. Aqui, é estilo de vida diferente. São estilos de vida diferentes. Estilos de vida diferentes. Eu preciso. Estilos totalmente diferentes de vida. Porque quando falo em qualidade de vida, eu não consigo enxergar uma qualidade de vida. Devendo. Não. Não tem. E aqui você tem um aspecto da segurança. É. Não tem preço isso, Debê. Não tem preço. Tem, não. Eu lembro quando eu trabalhava de Lyft, de Uber, que eu saía à noite. Eu nunca tive preocupação de parar no semáforo, de pegar um cliente, não sei aonde. De vez em quando a gente se preocupava só com um Dorchester. É. Porque tem locais mais perigosos. Não adianta dizer que não nunca, tem. Mas nunca passei nunca por problema. Nenhuma situação. É. Minha esposa trabalhava de Uber também, junto comigo, e trabalhava à noite até 1 hora da manhã, cara. Dirige o caminhão aí pra tudo quanto é lado. Sem problema nenhum. Durmo no posto de gasolina, durmo na rua às vezes porque não tem lugar no posto, durmo na empresa. Cara, não tem. A paz de espírito é um negócio que não tem preço. Principal, chegou aqui com a idade,
Não, é, não chegou nenhum moleque nenhuma aqui. Criança, não. Nenhuma criança. Né? E, talvez, presta atenção vocês que estão com a idade da gente. Estou com 49. Eu cheguei aqui com 41. Vocês que estão com essa idade aí, estão com a dúvida. Eu acho o seguinte, com essa idade a gente não pode estar tirando pra cima não, né? Não. A gente tem que ser atirador de elite, o tiro tem que ser aqui, ó. O tiro tem que ser certeiro. Certeiro. A gente não tem muita bala pra tirar. Não tem muita então bala as poucas balas que nós temos, a gente tem que realmente fazer mira, né? Com certeza. É. Mas não é, a idade não é nenhum impeditivo. Rapaz. De maneira nenhuma. Muito orgulhoso por você pela casa, mas muito mais orgulhoso pela filha formada. Não é? Essa é uma das maiores alegrias. É, um grande orgulho. Sim, você tá aí, ó. Você imagina, ela veio pra cá pra se formar como enfermeira. E já tá na pós, né? E se formar em inglês. Ou seja, ela teve que fazer toda a faculdade. É. Né? E ela era a única brasileira lá. Que massa. Ela já tá trabalhando? Tá, começou a trabalhar oficialmente dia 15. Olha aí. É, mas ela já está oficialmente como enfermeira no hospital, só está em treinamento do hospital, mas ela já é enfermeira. Olha aí, ela já teve paciente, tudo. Filho de imigrante não vai para a universidade. Não tem isso, cara, para não disso. Existe, não existe. Quando nós pisamos aqui, a primeira coisa que nós fizemos foi colocá-los na escola. É, aqui é o seguinte, cara, isso não é privilégio nem de Fernando, nem meu. Não. É correr atrás, né? Não desistir, cara. Não deixa. Aqui a gente vai ouvir muita gente dizer: não, não tem, você não compra casa, seus filhos não vão pra universidade. Comprar casa, compra pra sim. Que fica aquele cara que vem e vai falar pra você assim: pra que ficar legal? É porque ficar ilegal é mais fácil, é só dormir. Quando eu digo que o que ficar ilegal é só dormir, o que é que acontece? A grande luta nossa aqui é pra ficar legal. Legal. Porque abre muito. É mais difícil, mas vale mais a pena a longo prazo. Ficar ilegal, você dorme, acorda, tá ilegal porque venceu o visto de noite. E outra, a segunda grande luta é falar inglês, né? É. Que é o que o pessoal. Às vezes esquece, né? Fala não. É. Dizer que nosso inglês é perfeito, não. Longe de ser perfeito. Imagina, longe de ser mas perfeito. A gente batalha dia a dia, né, cara? Mas a gente sobrevive, se comunica. Se comunica. E a gente tá sempre estudando, cara. Estudando. Ele sem inglês. Eu tô lá no caminhão, ninguém fala português. Sem inglês, ele não trabalharia onde ele trabalha, cara. Eu ainda sem inglês ainda fazia o que eu faço, mas ele não. Ele aqui? Não, sem condição nenhuma. Ninguém fala português. É mais fácil você encontrar alguém que fala russo do que fala português. Pronto, se você souber russo, não precisa falar inglês. Porque eu vejo nas empresas que eu vou, os recados sim. Escritos, tem em inglês, tem em espanhol. Em russo? E tem em russo. Tá, é bem fácil, eu acho que é bem fácil aprender. Vamos mostrar os quatro? Vamos lá. Vamos ver se pode, se as meninas estão lá fora. Vai olhando aí na frente. A Clara tá no dela aqui. É, pronto. O quarto dela é igual ao da Júlia. É, então a Clara tá aí, aqui deixa é aí. Aqui é um banheiro. São quantos banheiros? Aqui em cima é um banheiro, lá embaixo é outro banheiro. São 3 quartos e 2 banheiros completos. Certo. Esse banheiro é pra todo mundo aqui. Ok. Esse é aquele banheiro que se comunica com o quarto, né, bebê? Sim, você pode. Ali é o nosso quarto. Então tipo uma semi. Isso, é uma semi-suite. Semi, aqui é uma semizinha, né? Uma semi-suite. Pode entrar aí dentro se quiser filmar. Ah, e aqui. Vixe, eu tô vendo que é com box aqui. É, tem um box de vidro. Que é um box de vidro. Né? Ah, e aqui você não tem banheira. Não. Não tem banheiro. Você é um homem de sorte. Embaixo tem banheiro. Você é um homem de sorte. Aí aqui é o nosso quarto. Uau. Grande. Sua cama e é outra okay. Coisa. Sabe o que é gostoso? Aqui os banheiros têm janela, bebê. aqui na sua casa, essa cama é uma king? É uma king. Não, acho que é uma queen. Queen, né? queen. Olha só, aqui é uma queen e tem uma circulação enorme. Aqui é a mesinha de trabalho da Cláudia, aqui é aquela porta que você viu no banheiro. Sim. Aí duas janelas, né? Bem arejado. Tem um armário atrás da porta, outro armário ali. Não tão, parabéns, cara. Só tem mais um quarto aqui. Esse é o quarto da Júlia. Da enfermeira. Da enfermeira. É. Pô, outro quartão, hein? Quartão. Quando a gente fala assim, gente, porque aqui é muito comum ter os quartos muito pequenos. Tem o armário dela. Tem um closet aqui. Ela comprou a mobília dela. Então também tem duas janelas. Bom. E o da Clara é igual a esse? O da Clara é igual a esse. Show de bola, Fernando. Idêntico a esse. Show de bola. Não mexemos em nada na casa. A única coisa que as meninas fizeram foi pintar os quartos dela. Elas mesmas pintaram. Elas mesmas? Elas mesmas pintaram. Cara, tá que massa. É, velho. Aqui nós vamos mexer mesmo. Eu comprei essa geladeira.
Sim. E elas pintaram os quartos delas. Aí, foi que, e vieram pra dentro. É, e vieram pra dentro. Dois meses tá aqui. Nós pegamos ela desse jeito aqui. Eita! Essa é aquela estante que você já viu em duas mudanças, já que vocês já me ajudaram em duas mudanças. Eu acho que a gente, se tem vídeo aí no canal, galera, de mudança, Fernando é o que tem mais. Vou tentar achar os vídeos das mudanças do velho e colocar aqui embaixo. Mas não é definitivo. Agora é definitivo. Né? Pelo menos por 30 anos. É, nós chegamos aqui em Revere. Uh-huh. Em Revere nós fomos para Westboro, que é onde mora hoje o Patati. Sim. De Westboro nós fomos para Burlington. Que era lá pertinho de vocês, 10 minutos da sua casa. Do lado do Rodrigo. Que era legal, do lado do Rodrigo. Lorena, Gustavo. E Lorena, Gustavo, que estão lá na Flórida. E de lá nós viemos pra cá. São quatro lugares. Quatro lugares. Depois que chegaram aqui na... O Caio tá vindo aí em outubro. Verdade. Saudade do Caio. É. Caio também tá com casa própria. Tá com casa própria, né? Tá com a segunda. Ele inclusive tá com a segunda, né? Segunda. Ah. Não, mas ali não tem como acompanhar, não. Caio não tem como acompanhar. Duas coisas. Caio foi o cara que eu vi mais se mudar aqui. O histórico dele de mudança em Natal é um ano e meio. Não tem como acompanhar Caio. É uma tradição, né? Ele já gosta de se mudar. Eu odeio mudança. Não, me imagino nós. Ele ama se mudar. E tem outra coisa. Ele trabalha no ramo. Aí não tá fome, não tá de comer. Me diga uma coisa. Você hoje consegue comprar um caminhão muito mais fácil do que eu. Porque você é do ramo. Do ramo. Você é do ramo, então quem tá dentro do ramo consegue. Consegue. E Caio conseguiu. Comprou uma casa, aí recebeu uma proposta, vendeu a casa, comprou outra. E assim vai. E assim vai. Não, ele não tem esse negócio de 30 anos, né? O resumo de tudo isso, Debê, é que para as coisas acontecerem, você precisa estar aqui, né? É, tá aqui. E precisa estar aqui, e o Caio tá aqui de que maneira? De maneira legal. Legal. Entendeu? Sabe, Fernanda, você viu aquela turma aqui embaixo, né? Vi, lógico. Todo mundo? Todo mundo. Todo Graças mundo. Graças a Deus. Todo mundo. A gente antes era... Uma luta, né? Todo mundo numa luta. Era. Uma luta gigante pra... Né? Olha só que interessante. Pra conseguir, né? Antes a gente tinha uma teoria. A gente acreditava que algumas coisas poderiam dar certo. E hoje a gente sabe. Hoje a gente tá vendo que dá então, certo. Essa galera que vem pra cá já chega com as coisas mastigadas. Aproveita, a gente. Aproveita. Na época que nós viemos não tinha essas informações gente, de hoje, né? A gente... Demorou a chegar. Você já sabe, tem como se planejar mais Sim. ainda. Né? Porque a gente atirou muito alheio, porque não sabia para onde ir. Não sabia para onde ir. Não sabia para onde ir. Chegava aqui, ainda quando eu cheguei aqui, que você me recebeu. Uh-huh. Que eu vim um pouco antes né, de mudar. Foi. Nós nos encontramos. Contei aquela história na live. Aquela história da... aquela história lá de Maria Auxiliadora no hospital. Contei na live. Aí agora. Meses depois, eu lembro que eu vim aqui, acho que foi em janeiro, não foi isso? Uh-huh. Depois eu vim para cá em setembro. Foi. Quer dizer, mas eu vim antes, dar uma sondada, dar uma olhada, né? Você me recebeu, aí a gente se conheceu. A gente conheci tava, Caio. A gente tava indo jantar. Jantar. Aí veio a emergência. Aí veio uma emergência, Maria Auxiliadora teve uma crise de nervo ciático, né? Foi pro hospital, aí me ligaram no carro, eu disse, cara, essa senhora tem aí os filhos dela de... Me recomendaram, cuida da minha mãe. Eu disse, Fernando, eu tenho que ir pro hospital. Aí levei eles como intérprete. Nós fomos juntos de intérprete. É, ele sai lá, ele sai de 11 horas da noite e ainda fiquei com Maria José até 1h30. 1h30. Isso é tudo faz histórias parte. Histórias da América. Então, um livro. Dá um livraço. Meu irmão, mais uma vez, obrigado. Eu que agradeço. E, gente. Isso aqui é um exemplo, viu, filho? Não tenham medo. Aqui só não dá certo o preguiçoso e o desesperado, não é esse, não? Esse não vem. Esse pode ter 20 anos. Se você tem preguiça... Não, aqui não é terra pra preguiça, não. Não venha pra cá. Não eu acho porque... que o único preguiçoso que durou nessa terra fui eu. Porque eu só trabalho de segunda a sexta. Os caras estão muito preguiçosos. E 9 horas por dia. Mas não. Cada é um. Sério. Cada um tem sua a cruz que cada pode um, levar. Cada um. Mas é sério. Deus dá pra gente exatamente o que a gente pode carregar, meu amigo. Nada mais, nada menos. Então valeu, galera. Deixa a mensagem aí pra eles, positiva. Qual é o vídeo do outro youtuber que você apareceu? Do... Que é caminhoneiro? É caminhoneiro do Mivardi, do Presta Atenção. É, a galera diz, ei, viu, vai Fernando lá no outro vídeo. Claro, ele tá ali traindo, tá me traindo nada. Ele tá conversando com a outra pessoa. Mivardi é um amigão. Ele abriu portas pra ele cara. Ele me abriu a porta do meu segundo emprego de caminhoneiro, que foi lá na Vala. Foi ele que me levou pra lá. Olha aí. Amizades, meu irmão. Então, a gente tá numa terra pra fazer amizades. Tudo isso conta, né, Debê? Claro. Então eu trabalhei lá 7 meses. Eu só saí de lá por causa dessa casa. Oi? Incrível que pareça, foi por causa da casa que eu saí. Porque lá eu trabalhava no T99.
que é, vamos dizer assim... É, eu trabalho no T99, né? Que para comprar uma casa é mais difícil. E você está no W2, que é como eu estou hoje. É muito melhor. É como se fosse o registrado aí no Brasil, vamos dizer assim. É muito melhor. O T99 é o terceirizado, né? Não é sem registro, é terceirizado. É o tipo se fosse um autônomo, né? É como se fosse um autônomo, né? E, então eu precisava mudar, então eu falei com o meu chefe na época, tudo, se ele... Como eles não contratavam o W2, eu saí da empresa, deixei a porta aberta lá. Até hoje eles me ligam. Faz uns 3 anos que eu tô com o T99, mas Letícia era W2, mas enfim, é isso aí. Então valeu, velho, mais uma vez, obrigado. Abriu a porta mais uma vez pra gente, eu sei que vocês curtem esse cara aqui. Valeu, deixa a mensagem aí, até o próximo vídeo. Fui.